Oi, gente. Eu vim aqui hoje na Capela da Medalha Milagrosa. Não sei se pode filmar lá dentro. Vou tentar filmar, né? Então vamos ver. Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job, moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I waited for a season where everything felt right. All the different phases and the Oi, gente. Eu vim aqui hoje na Capela da Medalha Milagrosa. Não sei se pode filmar lá dentro. Então, eu vou tentar filmar, né? Então, vamos ver. C'est la même ligne, c'est-à-dire. Pour la bande ici. Oui, à gauche. Oui, voilà. Ouais, parce que je l'ai dit, j'étais une fois ici. Ah, d'accord. Mais sans pas trop. Voilà. J'étais dedans, il était en train de me bénir, il était là. Ah, d'accord. Merci beaucoup. Au revoir. Gente, a história da irmã Catarina é muito interessante. Ela era uma freira, né? E um dia ela estava ajoelhada em oração na capela e ela teve uma visão da Virgem Maria. A Virgem Maria disse a ela para que ela procurasse um confessor, né, o padre João Ariel Aladel, e pedisse a ele que confeccionasse medalhas. E essas medalhas seriam distribuídas às pessoas. E quem as usasse iriam alcançar graças, muitas graças. Então, foi assim que começou a história da Medalha Milagrosa. A irmã Catarina faleceu em 1876, né? E ela foi beatificada pelo Papa Pio XI em 1933 e foi canonizada no dia 27 de julho de 1947 pelo Papa Pio XII. 56 anos após sua morte, o corpo de Catarina foi encontrado inteiramente incorrupto e é como se encontra ainda hoje aqui na Capela das Irmãs da Caridade, que fica aqui na Rua do Bac, em Paris. Gente, essa imagem que vocês estão vendo, eles dizem que é o corpo verdadeiro de Santa Catarina, né? De Labouré. É a irmã Catarina que teve a visão da Virgem Maria,
né? E foi ela, através dela, que começou a ser cunhado as medalhas, né? Que ficaram conhecidas como a Medalha Milagrosa, né? E aqui que vocês estão vendo, dizem que é o corpo incorrupto dela. Tem gente que não acredita, que há controvérsia sobre isso. Mas essa igreja é muito conhecida aqui em Paris, faz muito tempo que eu queria conhecer, e aqui, diante de nossos olhos, dizem que é o corpo de Santa Catarina, que está aqui.